dele, Complexo Brasileiro de Arte e Cultura, data de fundação, 14 de setembro de 1975, endereço, Praça da Purificação, número 89, no centro da cidade de Santo Amaro, presidente, Júlio César da Silva Alves, regente, Fabiano Pacheco Borges e Júlio César, vice-regente, Cristiano Freitas e Silva Neto, instrutor de linha de frente, Leonardo Vinícius, número de componentes, linha de frente 35, fanfarra 50, total de 85 componentes, títulos mais recentes, campeã em Conceição do Jacuípe e campeã em Salvador. O nosso lema, confia no Deus eterno de todo o seu coração e não te estribes no teu próprio entendimento. Provérbios 3:5. Com vocês, o Complexo Brasileiro de Arte e Cultura, COBRAC, em julgamento. Eu peço licença, comissão organizadora, para apresentar a peça completa. Permissão concedida. Intermunicipal de Bandas de Fanfarra.